Bem, boa noite, eu sou Ana, sou defensora pública há 11 anos, passei no segundo concurso da Defensoria Pública. Na minha atuação na Defensoria Pública, atuei 5 anos na infância e juventude, na área infracional. Depois fiquei 5 anos no núcleo especializado de promoção e defesa dos direitos das mulheres. E agora atuo na área civil, na Regional de Santo Amaro. Então, tô aí nessa, trocando as áreas, até para me manter desafiada sempre. Acho essa possibilidade muito bacana também, né? E nada que a gente aprende na nossa atuação, a gente perde, a gente traz essas perspectivas sempre para onde a gente vai. Eu quero agradecer o convite. Hoje a professora está em qual núcleo? Hoje eu sou defensora pública da área civil na Regional de Santo Amaro. Eu quero agradecer o convite e eu quero dizer que eu não sou professora, gente. Eu sou defensora pública. Eu acabei de defender o meu mestrado, mas eu não tenho experiência em dar aula, não dou aula. Então a gente vai ter aqui uma conversa. Vou tentar trazer muito do que eu estudei no meu mestrado e também, até porque ele dialoga um pouco com o que eu fiz no núcleo da mulher. Mas eu quero que vocês fiquem muito à vontade para a gente discutir, debater e conversar sobre o que eu trouxe, até porque se for alguma coisa muito repetitiva, o que vocês já, né, já discutiram, já trocaram com outras pessoas que vieram aqui, vocês me avisem para eu também não ficar tornando nossa noite maçante para vocês. Então, a gente vai falar um pouquinho hoje sobre direito internacional dos direitos humanos, especificamente sobre gênero e mulheres no sistema interamericano de direitos humanos. E acho que a primeira coisa, a gente tem que entender o que é direito internacional dos direitos humanos. Eu acho que vocês já estudaram isso, então trouxe de uma forma bastante rápida, né? Então, a gente pensa em direitos humanos e aí a discussão do qual a diferença entre direitos humanos e direitos fundamentais. E hoje o que a gente tem de consenso muito na doutrina é que direitos fundamentais são os direitos previstos em normas internas, direitos humanos previstos em normas externas, internacionais. No entanto, isso é muito uma classificação do ponto de vista dogmático mesmo, até porque hoje, pelo menos, é a linha que eu sigo e acredito que a examinadora de direito constitucional também, que é do pluralismo jurídico, né? A gente não entende que existe sistemas diferentes de direitos, né? Então tem o sistema interno e o sistema externo que não se dialoga e não se conversa. Hoje a gente está numa fase que a gente chama de pluralismo, que justamente existe um sistema aberto que promove um diálogo aí entre as normas, né, o que é previsto internamente e o que é previsto externamente. Especialmente quando a gente fala de direitos humanos. Né? Não só, né, a gente vê isso em normas de comércio, normas internacionais de comércio, mas especificamente sobre direitos humanos, que é o que a gente trata mais. Então, óbvio que numa perspectiva antigamente, que a gente chamava de jus naturalista, né? Então, no jus naturalismo, eles compreendiam que existiam direitos inatos, né? Concedidos aos seres humanos por uma resolução da natureza ou de um ente divino, né? Então, vamos pensar no direito, talvez, que a vida. Então, é um direito inato, todo ser humano nasce com esse direito e foi concedido àquela época,
compreendida pelos justnaturalistas, que ele era concedido a partir da própria natureza do ser humano ou a partir de uma bondade divina, né? Posteriormente, e aí a gente está falando da época do iluminismo, começando o racionalismo, os positivistas que tratam, né, desses direitos, então são os direitos que devem ser escritos para que sua existência seja reconhecida. Então são aqueles que falam, olha, é seu direito se estiver na norma, né? Hoje, o Bob menciona que, né, hoje, mas o Bob menciona que atualmente eles são reconhecidos como direitos positivos universais. Então, é o que chamam de juspositivistas, né? O que quer dizer isso? E é muito importante a gente pensar em direitos humanos nessa perspectiva histórica e olhar, quando a gente fala que os direitos humanos são universais, de uma forma bastante crítica, né? A gente tem que pensar que a gente fala de uma época, desde o fim do período medieval, que se começa a trazer isso, no período medieval, muito do, né, que eles eram... Cada pessoa tinha sua posição na sociedade ou sua função na sociedade muito a partir do que se compreendia como determinado por Deus. No entanto, depois disso, se começa a discutir mais racionalmente essas questões e aí você falar que todas as pessoas, de forma inata, né, então o fato de ser humano já garantia aquelas pessoas alguns direitos... E por isso os direitos humanos são universais, é bastante relativo, porque nós temos momentos, inclusive relevantes na história dos direitos humanos, em que algumas pessoas foram excluídas do que é ser humano. Então, quem são essas pessoas? São as pessoas negras, que não eram consideradas detentoras de direito. Então, a gente fala da Revolução Francesa, né, da Declaração, que fala que todos os homens são iguais em direitos e obrigações, mas esses homens, todos os homens, não são todos, né? Primeiro, aquela época em que se estava... que havia pouco tempo que haviam descoberto as Américas, então haviam as colônias, né? E aí a escravidão era permitida e bastante aceita, né? Então, e as mulheres também, né? Hoje a gente vai falar de direito das mulheres, também não eram consideradas esses todos, né? Tanto que, eu não sei se vocês sabem, na Revolução Francesa houve uma francesa que contribuiu na Revolução e posteriormente escreveu a Declaração de Direitos da Mulher e da Cidadã, né? Convertendo o gênero da Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão, e foi guilhotinada pelos próprios jacobinos, que eram aqueles que fizeram a Revolução com esse espírito de igualdade, né? Então é uma igualdade bastante relativa, né? Então quando a gente fala do direito, e aí quem produz o direito, quem escreve o direito e fala de igualdade de todos, ou do que a gente ouve aí do homem médio, né? A gente tem que pensar que há pessoas ou grupos de pessoas que são normalmente excluídos desse todos, desse médio e desse universal. Então, óbvio que a gente não vai deixar de falar que os direitos humanos são universais, porque eles são... porque atingem ou são de titularidade de todas as pessoas. No entanto, você não pode compreender universais como todo mundo numa categoria hegemônica de pessoas. E aí, quando a gente estuda direito à igualdade e não discriminação, isso ficou muito claro. De alguns mais iguais, ou a necessidade de ações afirmativas para efetivamente garantir a igualdade de todas as pessoas. Então, essa universalidade, ela tem que ser vista sempre nessa perspectiva
de, se necessário, o direito, o próprio direito tem que retirar direitos de alguma maioria ou conferir mais direitos a uma minoria para que haja efetivamente essa universalidade, certo? E aí, no século XVIII, começam a surgir documentos, efetivamente, que tratam de direitos humanos. E aí a gente falou da Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. A gente chama essa declaração como um instrumento de direitos humanos, no entanto, ela ainda não é o nascimento de um direito internacional dos direitos humanos, porque àquela época se falava de todos, mas a ideia da revolução e a ideia desse documento era trazer luz ou mudar a configuração daquela região. Posteriormente, houve o nascimento de instrumentos internacionais, aí atingiam todos, no entanto, temáticos. Então, a gente primeiro viu documentos de direito humanitário, posteriormente documentos da Organização Internacional do Trabalho. E somente após a Segunda Guerra Mundial é que a gente menciona do nascimento, né, e aí sim a instituição de um direito internacional dos direitos humanos. Por quê? Porque a partir de 1948, e aí com a criação da ONU e aí a Declaração Universal, é que a gente fala da criação de um corpo sistematizado, coerente de normas, princípios, objeto e metodologia próprios, né? Então, a partir daí, há o nascimento desse direito internacional dos direitos humanos, que é mais um ramo do direito. Posso ir? Eu salvei aqui, aí depois você... Bem, a gente sabe que a classificação dos direitos humanos é um tema que todo mundo estuda. Então, a classificação mais conhecida é a classificação por gerações, né? Então, a primeira geração seriam os direitos de liberdade, que incluídos aí os direitos civis e políticos, né, que são as prestações negativas por parte do Estado, que deve só proteger a esfera de liberdade e autonomia da pessoa, né? Segunda geração, que é dos direitos de igualdade, que são os direitos econômicos, sociais e culturais. E aí a gente já fala de uma prestação positiva por parte do Estado, né? A terceira geração, dos direitos de fraternidade ou solidariedade, que são direitos de titularidade coletiva. Acho que o exemplo mais conhecido, mais fácil, é o do meio ambiente equilibrado. Essa é uma classificação usada pelo STF aqui no Brasil. Então, se vocês forem ler decisões que discutem essas normas, eles vão mencionar. Vocês podem reparar que essa classificação por gerações, elas trazem também essas categorias dos dos princípios ou dos objetivos da Revolução Francesa, que é liberdade, igualdade e fraternidade. Então, quando se criou essa classificação, criou-se nessa perspectiva. Hoje já se fala em uma quarta geração, que são os direitos de participação democrática e de pluralismo. O Paulo Bonavides e o Cansado Trindade mencionam a existência dessa quarta geração de direitos. Quais são as críticas, né, à classificação por gerações? Que ela se daria em caráter de substituição aos direitos. Então, a ideia de antiguidade ou de fragmentariedade. Então, quando a gente fala em gerações de pessoas, a gente entende que vem direitos após, né, uma geração após a outra, e aquela que ficou, em algum momento, não vai deixar de existir. Então, isso é uma crítica à classificação dos direitos humanos por gerações. Justamente porque os direitos humanos, eles não têm esse caráter de um substituir o outro, um vir posteriormente ao outro, não há hierarquia entre eles,
né? Ao contrário, há uma inter-relação entre esses direitos, inclusive de uma classificação ou uma geração diferente da outra, dando densidade um ao outro, né? Então, essa é uma crítica a essa classificação por gerações, apesar dela ser ainda a classificação mais usada. Há quem traga, então, uma sugestão, que é a classificação por dimensões, que segue a mesma linha, então, primeira dimensão, segunda dimensão, terceira dimensão, e a crítica é a indivisibilidade entre os direitos de diferentes dimensões. Então, nessa mesma perspectiva, pensar em dimensão, você pensa que esses direitos não se relacionam. Quando a gente fala do feminismo, a gente fala de ondas, né? A primeira onda do feminismo, segunda onda do feminismo. E há essa mesma... O objetivo de falar em ondas é porque a ideia de que vem uma onda e ela vai, mas ela volta, né? Então, porque não há uma substituição e não há um momento cronológico definido. Quando eu reivindiquei um direito e aí agora parei de reivindicar esse direito, passei a reivindicar outro, por exemplo, a gente pensando no feminismo que dialoga com o campo do direito, né? Então, as mulheres sufragistas queriam direito a votar. E aí, só depois que todas as mulheres tiveram direito de votar, é que elas começaram a buscar direito sobre outra coisa. Não. Né? A gente sabe que as mulheres brancas exigiam direito ao voto, enquanto as mulheres, né, que já estavam na União Soviética já tinham outra perspectiva. Enquanto isso, as mulheres brancas querendo ter acesso, né, a esses direitos políticos, as mulheres negras não tinham sequer direito à liberdade, direito à vida, né, direito à alimentação. Então, a gente sabe que a gente classifica em ondas por uma questão de didática, né? Então, da mesma forma, a gente pensar nos direitos humanos e aí nessas classificações para uma compreensão de como se reivindica, qual é a natureza, mas um não se sobrepõe ao outro. Então, os direitos humanos são universais, indivisíveis e interdependentes. Na Declaração de Viena, né? Então, é o que a gente traz de todos os direitos humanos. Não existe aí uma hierarquia sobre eles. A gente pode discutir casos de colidência e etc., o que fala Robert Alexis, mas assim, não há hierarquia, especialmente teórica. E quando eu falo em universais, destaco com vocês justamente o que a gente já discutiu aqui sobre essa universalidade bastante relativa, especialmente para nós que somos e seremos defensores, né? E aí a gente pensar nas normas de direitos humanos, lembrando que as normas de direitos humanos são aquelas normas que estão previstas em instrumentos internacionais, né? Como que as normas são tratadas internamente do Brasil, né? E aí a gente pensa na Constituição de 88, no seu artigo 5º, parágrafo 2º, que fala que os direitos e garantias expressos nessa Constituição não excluem outros decorrentes do regime, dos princípios por ela adotados ou dos tratados internacionais em que a República Federativa do Brasil seja parte. Então, esse dispositivo, ele veio junto já na promulgação da Constituição em 88. Ele trazia bastante discussão sobre, né, a hierarquia dos tratados internamente. Os doutrinadores, especialmente quem atuava na garantia de direitos humanos, já traziam uma perspectiva que esses direitos não poderiam ser tratados internamente como infralegais ou legais, né? Porque justamente a Constituição fala que nenhum direito previsto na Constituição exclui decorrente de tratados
Né? Então, se um direito previsto na Constituição, se a Constituição é superior aos tratados, pode excluir o que está no tratado. A gente tem hierarquia das normas. Né? Então, havia essa discussão internamente. E aí, com a reforma do Judiciário, né, em 2004, com a Emenda 45, criou-se os parágrafos 3º e 4º, e aí especificamente com relação a gente vai tratar do parágrafo 3º, que fala que os tratados e convenções internacionais sobre direitos humanos, e aí eu vou parar aqui. O parágrafo 2º fala de tratados internacionais, ponto. Tá? Então, a gente está falando de qualquer tratado internacional. Pode ser um tratado internacional de comércio de petróleo. Pode ser um tratado internacional sobre negociações diplomáticas. Né? Então, ele se referia a qualquer tratado. Já o parágrafo 3º, ele já vem especificando que ele está se referindo aos tratados sobre direitos humanos. Né? Então, há instrumentos internacionais que não são de direitos humanos. Né? A gente tem direito internacional, tipo, de direitos humanos, direito internacional público, direito internacional privado, discussões sobre comércio exterior, sobre arbitragem. Então, há tratados internacionais sobre essas diversas temáticas. Né? E aí, o parágrafo 3º se refere especificamente sobre os tratados sobre direitos humanos. E aí ele fala que os tratados e convenções internacionais sobre direitos humanos que forem aprovados em cada casa do Congresso Nacional em 2 turnos por 3/5 dos votos serão equivalentes às emendas constitucionais. Então ele menciona que os tratados aprovados pelo quórum de emenda constitucional terão, né, equivalência às emendas constitucionais. Atualmente, apenas um tratado foi aprovado nesses termos, que é o de pessoa com deficiência. Ah, é? Ah, então isso não sabia. E até essa emenda 45, qualquer tratado era considerado com status de lei ordinária. Esse era o entendimento da maioria do STF. Houve um voto em 2000 pelo Sepúlveda Pertence, que ele trouxe essa primeira ideia da natureza supralegal e infraconstitucional dos tratados, mas foi um voto vencido e isso também não avançou àquele momento. Após a emenda constitucional emenda constitucional 45, o STF manteve esse entendimento até 2008. Posteriormente, em 2008, o entendimento do STF hoje é que os tratados de direitos humanos têm natureza supralegal e infraconstitucional. No entanto, não é a compreensão da doutrina que tem uma visão de garantia de direitos humanos, tá? Eu acho que deve ter entendimento de vários doutrinadores, mas eu compreendo, né? Eu não sou ninguém na prova, mas eu compreendo que os tratados de direitos humanos hoje, eles têm um status materialmente constitucional, todos eles. Por que todos eles? Porque se os tratados, se os instrumentos de direitos humanos são universais, interdependentes, não há hierarquia entre eles, como é que internamente a gente construiria tratados internacionais de direitos humanos? Aqueles aprovados até 2004 com status de norma legal e os aprovados posteriormente a 2004 com status supralegal. Ou seja, a gente daria por uma questão de procedimento legislativo
status maior internamente alguns direitos. O que não tem nenhuma razão ou nenhum sentido quando a gente fala de direitos humanos, que nenhum desses direitos se sobrepõe ao outro. Né? Então, vamos pensar numa norma aprovada em 2003, direito de né, uma convenção sobre o direito da criança, por exemplo. E aí, um ano depois, se aprova uma convenção sobre direito dos idosos. Ou seja, os idosos têm mais direito que as crianças, porque, naquele entendimento, eu não estou falando do quórum de emenda, estou falando de aprovação comum. Aqueles tratados, aqueles instrumentos aprovados, erradicados, promulgados internamente, até 2004, teriam o status legal. Os posteriores a 2004, o status supralegal. Ou, mesmo aqueles aprovados com quórum de emenda constitucional, significa que, se foi aprovado por mais representantes, é um direito humano mais humano? Um direito humano mais importante que o outro? Então, isso fere o que se pressupõe como direitos humanos, da Convenção de Viena sobre direito dos tratados. Então, hoje, a compreensão... E aí eu sigo o que fala o André de Carvalho Ramos, para dar uma referência de alguém que vocês podem citar na prova, que os tratados de direitos humanos, todos eles têm status materialmente constitucional, e aqueles aprovação, que foram aprovados com quórum de emenda constitucional, eles também têm status formalmente constitucional. Qual que é a diferença? A diferença é que aqueles tratados formalmente constitucionais, eles não podem ser denunciados pelo Estado brasileiro. Então, essa seria a compreensão. Então, ou seja, numa compreensão de pluralismo jurídico, de não hierarquia entre os tratados, entre os direitos humanos e os direitos fundamentais, até porque a gente sabe que a Convenção de Viena fala... que nenhum tratado vai excluir norma mais benéfica internamente. Né? Então, já deixando muito claro, independente de onde ela esteja prevista. Então, deixando muito claro que o que importa mesmo é a materialidade, é o conteúdo, né? É o direito em si. Todos os instrumentos internacionais de direitos humanos ratificados pelo país, englobam o que a gente chama de bloco de constitucionalidade. Né? Então, eles ganham esse caráter de natureza constitucional. Certo? E o Pacto de São José da Costa Rica, que é bem antigo, bem anterior a isso? Então, justamente por isso, para não se garantir, se conferir uma hierarquia entre eles... É que a Convenção Americana, que é o pacto, também é compreendido nesse entendimento como de natureza constitucional. Tá? O STF vai te falar que não, tá? Ele vai te falar que ele tem natureza infraconstitucional e supralegal. Mas tem uma diferença prática, né? Você pensar que um instrumento internacional que foi aprovado antes ou depois. Não, é justamente para não ter uma diferença entre eles que a doutrina traz essa compreensão. E aí eu estou falando do André de Carvalho Ramos, estou falando da Flávia Piovesan, que compreendem nessa perspectiva. Senão a gente criaria uma hierarquia ou um regimento diferenciado entre tratados que muitas vezes são complementares ou eles, né? E aí a gente vai discutir isso um pouco mais para frente do quanto há um diálogo entre as cortes e uma troca na emissão ou na construção da jurisprudência e aí especificamente que a gente vai tratar hoje da Interamericana.
E aí a gente vai começar a falar então do sistema regional interamericano, lembrando que a gente tem nos sistemas de garantia de direitos humanos um sistema global, que é o sistema ONU, e sistemas regionais, que tem o europeu, o africano, o árabe e o interamericano. O sistema árabe não é bem um sistema de garantia de direitos humanos, apesar de haver uma carta de direitos, mas não há uma corte e não há uma organização, ainda é uma reivindicação de alguns países ou alguns grupos para que se institua um sistema propriamente dito. O sistema interamericano, ele nasceu com a carta da OEA, que também é de 48. É importante falar que desde 1889 já existia um grupo de países interamericanos, um grupo pan-americano de países. Esse grupo, ele servia muito mais para tratar de comércio, construção de um diálogo entre os países e muito de uma forma de os Estados Unidos tentar, que era uma, né, a gente está falando já de um país com uma constituição, organizado, né, que era o objetivo dos Estados Unidos construírem um grupo de comércio, relações comerciais, então era ainda muito voltado para esse fim, não tinha nenhuma perspectiva de garantia de direitos humanos. E aí, depois da Segunda Guerra também, como aconteceu com o sistema ONU, a carta da OEA, da Organização dos Estados Americanos, de 1948, criou, então, a Organização dos Estados Americanos. A carta, ela só entrou em vigor em 51, por conta da adesão dos países, né, o 11º país... só ratificou a carta em 51. Também, junto com a carta, houve a Declaração Americana dos Direitos sobre os Direitos Humanos, Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem, de 48. E aí ela também já traz a indivisibilidade dos direitos humanos nos seus considerandos, traz um capítulo sobre deveres, que não é muito comum. Né? Quando você vai ler os instrumentos de direitos humanos, não tem muito capítulos ou deveres das pessoas. Né? Você vai achar isso na carta de Banjul, que é a carta do sistema africano, que é um instrumento lindíssimo para se ler, e na Declaração Americana. E prevê direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais. A OEA, ela é uma organização que não só visa trabalhar ou garantir, efetivar direitos humanos. Ela também tem essa perspectiva comercial, diplomática. Então, a gente trabalha ou vai trabalhar aqui com a AU, né, a garantia e efetivação dos direitos humanos, que, apesar de prevista, desde da sua carta de criação e na declaração, veio de uma forma mais contundente e organizada na Convenção Americana sobre Direitos Humanos de 69, que é o Pacto de São José da Costa Rica. Né? Ela entrou em vigor em 78 e o Brasil só ratificou em 92. E aí, a convenção rege o sistema regional interamericano de direitos humanos. Então, a declaração traz direitos humanos ali previstos, mas a carta que vai trazer como eles serão efetivados, a previsão da Comissão Interamericana, a previsão da Corte Interamericana, então tudo isso está na Convenção Americana sobre Direitos Humanos. Sobre a convenção, eu quero destacar o artigo 1.1 e o 24, que tratam da igualdade e não discriminação. Então, é bastante comum a gente achar livros ou estudar o direito à igualdade.
Mas a associação do direito à igualdade à sua faceta negativa de não discriminação, a garantia de não discriminação, já não é bastante comum. E é muito importante quando a gente fala de garantir direitos de grupos vulneráveis. É porque, porque o direito à igualdade é um direito que pode permitir, se a gente falar da igualdade formal, aquela visão que a gente já discutiu da universalidade. Não todos são iguais perante a lei, mas iguais, muito numa perspectiva teórica, e não de uma igualdade material. Então, essa faceta negativa da não discriminação é muito importante quando a gente vai tratar de direitos de gênero, das mulheres especificamente, porque, né, cria uma obrigação do Estado em garantir a igualdade, mas não discriminar, ou seja, efetivando, para efetivar esse direito, ele tem que promover igualdades ou desigualdades, né? E aí a gente fala da ações afirmativas como um exemplo disso. O artigo 4, 4.5, que é especificamente sobre mulheres, o que a convenção fala, né? O artigo 4.5, que fala a proibição de penas de morte para mulheres grávidas, 6.2, que fala a proibição do tráfico de mulheres, e o 17.2, que fala do casamento como um direito dos homens e também das mulheres. Tá? Então, especificamente sobre mulheres, são esses artigos. No entanto, e aí a gente fala posteriormente, né, do protocolo adicional à Convenção Americana, que é o Protocolo de São Salvador, que trata dos direitos econômicos, sociais e culturais. Ele é de 88, entrou em vigor em 99 e o Brasil ratificou no mesmo ano. Então a gente já vê aí a diferença, e a gente também vê isso no... nos pactos do sistema ONU, né? A diferença é como os estados tratam os direitos civis e políticos e os direitos econômicos, sociais e culturais. Isso é bastante relevante. Então, há menos, né, menos países aderentes normalmente a esses instrumentos. Há aquela visão, que a gente vai tratar melhor mais à frente, né, de uma implementação progressiva, de não justiciabilidade desses direitos. Então, a importância da gente ter essa visão que, quando é um instrumento que exige uma atuação ativa, né, uma garantia, uma prestação do Estado, os Estados já demonstram maior resistência na adesão a esses instrumentos. Né, a gente tem que olhar que os Estados, e especialmente o Brasil, é bastante diplomático, ou era, né, bastante diplomático na adesão a instrumentos internacionais de direitos humanos. Então, ratifica todos os instrumentos, menciona todos os instrumentos, mas a efetivação desses direitos é uma outra história, né, pelo Estado brasileiro. O Estado brasileiro vem sistematicamente sendo condenado por violações de direitos humanos no sistema regional e no sistema global também, né? Então, a importância da gente ter essa visão, que a gente não pode promover a ideia de vamos ratificar e vamos assumir, e o Brasil tem uma atuação internacional ativa, proativa. Diversos instrumentos foram propostos os diplomatas brasileiros, ou uma atuação bastante proativa dos representantes brasileiros. No entanto, na efetivação dos direitos, a gente é bastante tímido, e no cumprimento dessas jurisprudências também. Mas isso a gente vai discutir daqui a pouquinho. O que é importante trazer do protocolo, né, de São Salvador, é o seu artigo 26, que fala, né, que os direitos econômicos, sociais e culturais devem
ser efetivados ou ter um desenvolvimento progressivo. Né? Então, nessa perspectiva, os direitos civis e políticos, em que é uma atuação negativa do Estado, a efetivação, a garantia, o dever do Estado em cumpri-lo, ou seja, não intervindo na liberdade individual das pessoas, é imediato. No entanto, um direito prestacional já é uma visão de aplicação progressiva ou daquele que a gente vê muito aqui de uma teoria, né, aqui no Brasil, de reserva do possível. Né? Então, a gente vê que quando há necessidade de uma atuação ou de um investimento do Estado, há uma visão de menor um grau menor de obrigatoriedade no cumprimento. E aí ele prevê a inter-relação entre os direitos humanos, mas destaca a aplicação progressiva e destaca como justiciáveis, ou seja, podem ser cobrados diretamente do Estado apenas, né? Direitos sindicais e o direito à educação. Isso está previsto no artigo 19.6, 8A e 13 do Protocolo de São Salvador. Então, se você for ler um instrumento, desanima, porque tem diversos direitos. O que, que não entra aí? Direito à saúde, direito à moradia, que não seriam direitos justiciáveis, ou seja, cobráveis, que se pode exigir uma tutela do Estado para sua efetivação, e caberia ao Estado, então, o cumprimento ou efetivação desses direitos de forma progressiva. Posteriormente, no sistema regional, a gente tem a Convenção Interamericana para Prevenir, Punir e Erradicar a Violência contra a Mulher, que é a Convenção de Belém do Pará. Ela é de 94, entrou em vigor em 95, no Brasil em 96. Antes de falar da Convenção de Belém do Pará, a gente precisa falar da Convenção CEDAW, que é a Convenção contra a Discriminação contra a Mulher do Sistema ONU. A Convenção CEDAW é de 79. Por que, que é importante tratar dela? Porque, apesar de haver outros instrumentos anteriores à Convenção CEDAW que tratam de direitos das mulheres, a Convenção CEDAW é um marco na história da garantia de direitos de um grupo vulnerável. No entanto, a Convenção de Belém do Pará, ela traz um avanço em relação à Comissão CEDAW, que posteriormente, a Convenção CEDAW, que posteriormente pela Comissão CEDAW foi sanado através das suas recomendações gerais, que é a menção da existência de uma desigualdade estrutural entre homens e mulheres, né? Vamos pensar inicialmente nesse binômio, e aí a menção sobre o gênero, né? Essa categoria analítica gênero. Por quê? Se você for ler a CEDAW, não fala de gênero. Em 1979, essas discussões estavam ainda muito em outras áreas do conhecimento, entre as feministas, militantes, porque esse conceito surgiu na década de 50, né? Mas no direito, o direito é bastante atrasado para aderir a esses avanços. Então, a Convenção de Belém do Pará que traz, então, essa perspectiva de gênero. E por que é importante tratar disso? Porque quando a gente vai falar de direitos de mulheres, a gente tem que ter esse olhar de que há, socialmente, uma desigualdade estrutural entre homens e mulheres. Não é o que eu acho, não. É o que há. Isso não é discussão. E eu não estou falando porque eu sou feminista, mas eu estou falando a partir de decisões da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Então, há essa desigualdade.
E é por conta desse desigual status, ou por conta desse desigual papel, mulheres sofrem violências. Por isso, ou sofrem de as mesmas violências que homens sofrem, mas nelas essas violências atingem de forma diferente. Então, a convenção ela já inicia falando que a violência contra a mulher é uma conduta baseada no gênero, nessa desigualdade, no âmbito doméstico, da comunidade e cometida pelo Estado. Ou seja, a Convenção de Belém do Pará não fala de violência doméstica só. Ela fala da violência cometida pelo próprio Estado contra as mulheres. E aí o artigo 1º fala o conceito de violência, né? Para os efeitos dessa convenção, entender-se-á por violência contra a mulher qualquer ato ou conduta baseada no gênero que cause morte, dano ou sofrimento físico, sexual ou psicológico à mulher, tanto na esfera pública como na esfera privada. O artigo 2º. Entende-se que a violência contra a mulher abrange a violência física, sexual e psicológica, a ocorrida no âmbito da família ou unidade doméstica, ocorrida na comunidade e cometida por qualquer pessoa, e aí incluindo estupro, abuso sexual, tortura, tráfico de mulheres, prostituição forçada, sequestro, assédio sexual no local do trabalho, e perpetrada ou tolerada pelo Estado e seus agentes, onde quer que ocorra. Tá? Então, é importante a gente ter essa consciência. E outra coisa... Então, nessa convenção não fala sobre a violência patrimonial contra a mulher? Não conceitua a violência patrimonial contra a mulher nos termos do que acontece na Lei Maria da Penha. Não. E outra coisa importante é que ela traz a previsão do que a gente chama de interseccionalidade ou imbricações para algumas feministas, que está previsto no artigo 9º da convenção, que é para adoção... Não consigo ler. Das medidas a que se refere este capítulo, os Estados-partes levarão especialmente em conta a situação da mulher vulnerável à violência por sua raça, origem étnica ou condição de migrante, de refugiada ou de deslocada, entre outros motivos. Também será considerada sujeitada à violência a gestante, deficiente, menor, idosa ou em situação socioeconômica desfavorável, afetada por situações de conflito armado ou de privação da liberdade. Então, o que, que significa interseccionalidade ou imbricações? É que as violências ou as violações de direitos, elas acontecem em cada pessoa, justamente porque cada pessoa é diferente, e especificamente né, com relação às mulheres. E a gente já parte, então, desse princípio da desigualdade de gênero. Mas há outros marcadores ou outras situações ou outras condições que fazem com que essa mulher seja maior vítima do ponto de vista de um alvo mais vulnerável ou maior vítima do ponto de vista de sentir de uma forma mais grave uma violência perpetrada por uma pessoa, pela comunidade ou pelo Estado. Então, isso não é uma sobreposição de vulnerabilidade. Então, a gente não é uma corrida para falar que uma mulher branca, uma mulher negra, uma mulher com deficiência, qual ou fica para trás ou qual chega na frente. Né? Apesar de, em muitos casos, isso ser muito fácil a gente ver concretamente. Mas quando a gente fala de intersecção, a gente pensa num mapa de uma cidade, em que as ruas se cruzam. Naquele momento de intersecção, duas ruas, ou dois marcadores, ou mais de dois marcadores, pode ser vários marcadores, se encontram.
e eles fazem aquela pessoa sentir aquela situação, ou ser alvo daquela situação de uma forma muito específica. Então, isso é interseccionalidade. E a interseccionalidade, então, está prevista na Convenção de Belém do Pará. Então, ela fala para os estados, olha, quando vocês se comprometem a prevenir, punir e erradicar a violência contra a mulher, vocês têm que ter essa visão de que há mulheres que são diferentes das outras e que sentem de uma forma específica algumas violências. Ou seja, políticas públicas devem ser também específicas. E concretamente, só para trazer, né, para o concreto, por que que o mapa da violência de 2015 fala que mulheres negras passaram a morrer mais e mulheres brancas deixaram de morrer pós-Lei Maria da Penha? Porque as políticas públicas não têm essa visão interseccional. Porque as políticas públicas são feitas e normalmente as leis e o judiciário atua, o direito em regra atua, de uma forma hegemônica. E essa forma hegemônica privilegia algumas categorias de pessoas, que normalmente são, no caso das mulheres, as mulheres brancas, de classes mais altas, moradoras nos centros das cidades e todas essas outras, esses outros privilégios. E vão ficando sem garantia, sem efetivação dos seus direitos, as mulheres mais vulneráveis. Desculpa. Então, não. A gente vai chegar lá, mas a convenção ainda não trata das mulheres trans. Não tem nenhum documento internacional que trata, assim, ressalvado acho que é a declaração de... Princípios. De Yogyakarta. Isso, eu não ia saber falar esse nome. Mas é Jakarta. Mas eu acho que é ressalvado ele, assim, não existe nenhum que não seja soft law. Que trata sobre LGBTI. Olha, eu vou trazer uma novidade para vocês. Vai, não acredito. Não, vai, vamos, chegaremos lá. É o auge da aula. Então, não, nessa época a gente não ouve, a gente não vê instrumentos, a gente está falando aí década de 90, que tratem de orientação sexual e identidade de gênero. Então, ainda, como eu disse, o direito, essa discussão, a gente está falando de 96. Judith Butler escreveu o livro dela em 90, né, o Problemas de Gênero, que já fala de teoria queer, ou seja, já ultrapassa o binômio homem-mulher, identidade sexual. O direito ainda aqui estava na pegada de gênero ser o auge, assim, a modernidade. Então, o direito é bastante, bastante conservador, né? Tem a resistência aí em reconhecer... Porque a maioria dos que estão lá são homens, né? Exatamente, o direito atua numa perspectiva hegemônica, né? Então, até uma discussão do quanto as feministas têm uma divergência entre si, entre as linhas do feminismo... em reivindicar direitos, atuar nessa perspectiva de reivindicação no campo dos direitos. Muitas feministas acham que em nenhum momento o direito vai ser a solução para a desigualdade social entre homens e mulheres, porque o direito sempre vai beneficiar esse grupo que hegemônico. Então vamos pensar concretamente nisso que eu estou falando, que as feministas falam. Então, quem se beneficia com a Lei Maria da Penha? As mulheres brancas. Quem é responsabilizado pela Lei Maria da Penha? Os homens negros. Então, quem indiretamente é responsabilizada pela Lei Maria da Penha? As mulheres, as mães dos homens negros. Por que que a Lei Maria da Penha é efetivada se eu for vítima de violência doméstica? E se uma mulher periférica, que mora na favela, ou uma mulher negra, não. Porque para mim, ir na polícia, é fácil fazer um BO para pedir uma medida protetiva. Para a mulher que teve seu filho morto pela polícia, para a mulher que tem medo da polícia,
Para a mulher que tem um parente no sistema prisional. E na polícia não é simples. Para a mulher que seu agressor é do PCC, não é simples ir para a polícia. Então, a escolha do Estado em garantir políticas para as mulheres nessa perspectiva criminalizadora beneficia muitas mulheres. Luísa Brunet. Né? A maioria das mulheres que eu atendo, não. E eu vi muitos casos de mulheres com medida protetiva e mesmo assim mortas, né? A gente tem que pensar para além dessa proteção do judiciário. Essa proteção é simbólica. Então, assim, não estou falando contra a Lei Maria da Penha, a lei é maravilhosa, mas a gente tem que ter sempre essa visão crítica e uma visão pensada nos mais vulneráveis. Tanto as mulheres mais vulneráveis, e a gente está falando delas aqui hoje, mas dos homens também. Porque essas mulheres, esses homens, obviamente, se relacionam com outras mulheres, mesmo que não seja a vítima da violência perpetrada por ele. Né? Ele tem filhas, ele tem mãe, ele terá outra mulher. E, então, a importância da gente ter essa visão crítica e essa visão e saber argumentar e trazer justificativas e argumentos nas nossas peças, nas nossas sustentações, a partir do direito, porque é com ele que a gente trabalha, ele é um instrumento do nosso trabalho. Então, a Convenção de Belém do Pará nos traz a necessidade do Estado, e aí, obviamente, do Executivo, Legislativo e Judiciário, atuarem numa perspectiva interseccional. Né? Então, a gente tem que sempre pensar assim. Então, quando eu vou chegar lá e falar, olha, juiz, você não pode exigir boletim de ocorrência para conceder medida protetiva, porque tem mulheres que não vão fazer, porque tem mulheres que estão sendo procuradas pela polícia. Né? Elas não têm direito de ser protegidas de violência? Né? Então, eu estou fazendo isso baseado na Convenção do Belém do Pará. Não estou falando isso da minha cabeça ou da minha militância feminista. E o artigo 3º da lei que traz um direito, que é um direito da mulher viver livre de violência. Né? A gente acha que é um objetivo, um sonho, mas é um direito previsto na Convenção de Belém do Pará. Toda mulher tem o direito a ser livre de violência, tanto na esfera pública como na esfera privada. Certo, gente? E aí vamos falar, então, dos órgãos e funcionamento do sistema interamericano. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos, ela foi criada em 59, então ela já vinha prevista na Carta da OEA e foi instalada em 60. Ela possui comissionados e relatores temáticos, ela tem uma função política, que promove diálogos, visitas, informes e pede consultas à Corte Interamericana. E também tem uma função jurisdicional, que é o de recebimento de denúncias, encaminhamento de casos à Corte, concessão de medidas cautelares e a solicitação de medidas provisórias à Corte Interamericana. Nessa função jurisdicional, a comissão faz um papel de admissibilidade das denúncias de violação individuais de direitos humanos por parte dos estados. Provavelmente, a Isabel falou tudo isso com... A Isabel já veio aqui esse ano? A Isabel falou tudo isso com vocês, ela é especialista nisso. Ela atua, né, no sistema interamericano. Há dois requisitos para acessar o sistema, e aí falando de casos contenciosos, denúncias de violação de direitos humanos, denúncias, né, de violações individuais ou coletivas de direitos humanos por parte dos estados, que é o esgotamento de recursos internos
e a demora injustificada. E no caso de esgotamento dos recursos internos, o prazo é de 6 meses para acionamento do sistema através da comissão. É sempre através da comissão. A corte já decidiu que a falta de acesso à justiça é uma exceção ao esgotamento dos recursos internos. Ou seja, uma pessoa não tinha condições de contratar um advogado ou não tinha defensoria pública e não pôde, então, esgotar e recorrer, né, de todas as maneiras possíveis dentro daquele ordenamento jurídico nacional. E isso foi, então, considerado, colocado, né, pelo Estado como uma preliminar de não admissibilidade da denúncia. E aí já foi decidido, então, de que isso não pode ser justificativa. Aquelas pessoas mais vulneráveis que não tiveram acesso à justiça garantido não podem ser punidas e não ter mais uma vez a possibilidade de acessar a partir do sistema interamericano. Ao receber a denúncia, após análise da sua admissibilidade, a comissão sempre vai buscar uma solução amistosa. Em casos de não solução amistosa, ela vai emitir um informe, se ela achar que há uma violação de direitos humanos. Esse informe, inicialmente, Ai, pega um café para mim, por favor, sem nada. Esse informe, inicialmente, ele é sigiloso, não é público. Então, é mandado só para o país. Posteriormente, se o país não toma providências, ele é publicizado. Então, a gente viu isso no caso da Maria da Penha. Né? O caso da Maria da Penha, a comissão recebeu o caso, analisou a admissibilidade, pediu... Muito obrigada. Pediu informações ao Estado brasileiro. O Estado brasileiro não respondeu. Ela compreendeu que o Estado brasileiro tinha violado os direitos humanos das mulheres, né, por não ter dado a resposta adequada ao caso da Maria da Penha. O Brasil não respondeu a esse informe. Ele deu 3 meses para o Brasil responder quais providências tomaria. Isso foi feito uma segunda vez. E na terceira vez, esse informe, então, foi publicado. Essa previsão está no regimento interno da Comissão Interamericana. Esse informe foi publicado, o informe 54 de 2001, que trata do caso da Maria da Penha, que deu ensejo, então, à Lei Maria da Penha aqui no país. Em casos em que a comissão compreende que houve violação, ela fez um informe e entendeu que o Estado não tomou as providências necessárias, ela pode remeter o caso à Corte Interamericana de Direitos Humanos. Certo? 54. A gente vai falar do caso mais à frente, especificamente. O caso do Lula não esgotou todos os recursos internos. O caso do Lula foi para o sistema global. Ele não está no sistema interamericano. E foi mandado para uma comissão específica da ONU. Então, não é esse regramento. O que é importante falar? Que por mais que tenha que ter tido esgotamento dos recursos internos, a gente tem que entender que o sistema, ele não é uma via recursal. Né? Muita gente procura a gente e fala, eu quero levar meu caso para o sistema como se fosse mais uma instância de recurso. Né? E não. O sistema, a comissão, a corte, ela não vai reanalisar o caso da pessoa. Ela vai analisar se o Estado, naquele caso, violou algum direito humano. Ou seja, há a possibilidade de casos entre pessoas ir para a corte e condenar um Estado? Sim.
Então, o caso da Maria da Penha é um exemplo desse, né? A Maria da Penha foi vítima de uma tentativa, naquela época homicídio, hoje feminicídio. O seu agressor não foi responsabilizado, houve uma demora injustificada. E quem foi condenado não foi o marido da Maria da Penha, o ex-marido da Maria da Penha. Quem foi condenado na Comissão Interamericana foi o Brasil. Né? Então, é importante a gente também falar, não é uma via recursal. Então, quando a gente fala, ah, tem que esgotar os recursos internos, é como se fosse mais uma possibilidade de recurso, um recurso internacional. E não, é uma análise de como o Estado brasileiro respondeu atuou ou garantiu direitos ou não, violou direitos naquele caso. E a Corte Interamericana de Direitos Humanos. A Corte foi criada em 69 pela Convenção, foi instalada em 68 e o Brasil se submeteu à Corte em 98 e com relação às violações a partir de então. Ou seja, violações cometidas pelo Brasil antes de 98 não podem ser analisadas pela Corte. Por que o caso da Maria da Penha não vai para a Corte, apesar do Brasil estar descumprindo o caso Maria da Penha? Porque o fato de ter cumprido a lei, o informe não determina apenas a lei. Tá? O informe fala de uma indenização que a Maria da Penha abriu mão. O informe fala da criação de uma legislação que o Brasil efetivamente realizou. Mas tem um ponto, por exemplo, bastante específico no informe que o Brasil não vem cumprindo, que é discutir gênero nas escolas. Está lá especificamente no informe. E também está no artigo 9º da Lei Maria da Penha. E o país vem descumprindo isso desde sempre. Agora quer proibir, né? Não satisfeito, mas a gente descumpre, porque a gente é rebelde. Mas o caso da Maria da Penha, a comissão não poderia, por exemplo, acionar a corte, porque é um caso anterior a 98. Dos pontos específicos de crítica ao sistema interamericano é a não submissão automática à jurisdição da corte. Né? Diferente, por exemplo, do sistema global ou do sistema europeu. Então, ou seja, há países em que ratificaram a convenção americana ou o Pacto de São José da Costa Rica, no entanto, não se submetem à corte, à jurisdição da corte. Ah, então, fazem uma reserva com relação a essa submissão. Então, isso é uma crítica bastante... quem critica bastante isso é o Cansado Trindade, que fala que o sistema regional interamericano só será efetivado, né, oficialmente quando, é uma das críticas, a gente tratará de outras questões, mas quando a submissão à jurisdição da corte for automática. Ou seja, se você ratificou a convenção, você submete à corte. Até porque a corte é o órgão que dá a última palavra sobre a convenção. É a corte que interpreta a convenção. Então, o que quer dizer aquele artigo da convenção? Como se aplica aquele artigo da convenção? O que é considerado violador daquele artigo da convenção? Quem vai falar em última palavra é a Corte Interamericana de Direitos Humanos. Quem falar diferente da corte só pode falar de forma mais benéfica. De forma menos benéfica, não pode. A corte é composta por 7 juízes ou juízas, são mandatos pessoais, né, de países diversos e de estados partes da convenção. Tem um mandato de 6 anos e pode reconduzir. A gente tinha um juiz brasileiro na corte, né, o Roberto Caldas, que saiu da corte porque bateu na mulher. Né? E aí ele saiu da corte. Acho que foi
Eles foram coerentes, né? É, e hoje, então, a gente não tem nenhum representante brasileiro na Corte Interamericana. O Roberto Caldas chegou a ser presidente da Corte. Aliás, acho que ele saiu, tinha acabado de deixar a presidência. A Corte exerce duas funções, a contenciosa e a consultiva. Então, eles julgam casos de violações de direitos humanos e emitem opiniões consultivas. Ela também emite medidas provisórias, né? E elas são concedidas. Medidas provisórias são concedidas a pedido da Comissão Interamericana de Direitos Humanos ou podem ser concedidas de ofício pela própria Corte. Nesse caso, o caso já tem que estar sob júdice da Corte. Então, um caso que a Corte está julgando, está em fase de audiências, está em fase de defesa pelo Estado, se a Corte entende que tem que emitir uma medida provisória, ela pode emitir de ofício. Lembre que a Comissão Interamericana pode emitir medidas de urgência, né, como foi, por exemplo, o caso da Belo Monte, né, que foi emitida pela comissão, e o Brasil não cumpriu, né, ignorou totalmente. Então, a toda ainda, a gente vai discutir isso, do não cumprimento e qual a consequência para os estados em não cumprir as decisões, mesmo provisórias, emitidas pelos órgãos jurisdicionais interamericanos. Os casos, então, aquilo que eu falei, né? Os casos de violação de direitos humanos no Brasil anteriores a 98 não podem ser submetidos à corte. Aí vocês podem me perguntar. Mas e o caso de Menes Lopes, o caso Vladimir Herzog, né? Que foi julgado, que está sob júdice da corte. A corte entende que desaparecimentos forçados são crimes permanentes, são violações permanentes. Aliás, é por este motivo que ela entende que a lei de anistia não atinge esses crimes. Porque se a pessoa desapareceu forçadamente, o crime está permanecendo. Então, a lei de anistia não atingiu, porque o crime ainda está acontecendo. Tá? Então, a gente vê isso nas decisões, no caso da guerrilha do Araguaia, que o Brasil já foi condenado, por exemplo, ou em outros países, diversos outros países que também tiveram história de ditaduras, e aí, obviamente, de desaparecimentos forçados, em que os países, em que a corte já reconheceu e já determinou que as leis de anistia não têm, são inconvencionais, né, violam as convenções. E o Brasil, o STF tem ainda, infelizmente, compreendido que a lei de anistia é constitucional. A gente tem recentemente, por causa do caso Vladimir Herzog, mais uma provocação do Ministério Público Federal nesse sentido. Mudaram as suas leis de anistia, Argentina, Chile, por conta de decisões da corte, né? Então, ainda vê o quanto o Brasil, e aí a gente falando especificamente do judiciário brasileiro, o STF, ainda bastante, né, rechaça bastante as decisões dos órgãos de direitos humanos. Passa pano mesmo. E a função consultiva, né, da corte, que a gente fala muito pouquinho, e esse foi o meu tema de mestrado. Quando a gente fala de opiniões consultivas, né, a primeira coisa que a gente tem que entender é quem pode pedir opiniões consultivas. E aí a convenção fala que podem pedir os Estados-membros da Convenção Americana, os órgãos do próprio sistema interamericano, então a Assembleia Geral da Organização da OEA, Reunião Consulta dos Ministros de Relações Exteriores, Conselho, Comissão Jurídica Interamericana, Comissão Interamericana de Direitos Humanos, Secretaria-Geral da OEA, conferências especializadas e organismos especializados, que é o Instituto Interamericano de Crianças, a Comissão Interamericana de Mulheres, o Instituto Indigenista e a Organização Pan-Americana de Saúde, esses últimos no âmbito das suas competências. Então, não pode a Comissão Interamericana de Mulheres fazer uma consulta sobre
direitos de meninos, por exemplo. Né? Não é do âmbito da sua competência. Quais são os objetos, né, de interpretação por parte da corte? E aí há duas previsões na convenção. O artigo 64 da convenção trata das opiniões consultivas. O artigo 64.1 fala: Convenção Americana ou outros tratados concernentes à proteção dos direitos humanos, e aí especificamente trata da Declaração Americana ou tratados de outros sistemas de garantia. Ou seja, a corte reconheceu que pode ser objeto de consulta outros instrumentos de direitos humanos, mesmo de outros sistemas de garantia de direitos humanos. Eu posso fazer uma consulta para a corte para interpretar um dispositivo previsto na Carta Africana de Direitos Humanos. Óbvio que essa interpretação vai ser com relação aos instrumentos do sistema interamericano. Mas eu posso pedir para interpretar, sim, esses instrumentos. Então, ela faz uma análise, né, um controle interpretativo, a parte cotejando todos esses instrumentos e dando um resultado, né? A opinião consultiva é um resultado jurisprudencial, porque é feito a partir de um órgão jurisdicional, que trata da interpretação. Como se interpreta esse instrumento ou esse dispositivo previsto no instrumento de direitos humanos? O artigo 64.2 fala de leis internas. E aí, em correspondência com esses instrumentos de direitos humanos. E aí, a corte também já compreendeu que quando se fala em leis internas, podem ser projetos de lei, não necessariamente a lei tem que ter sido aprovada, e projetos de emenda à Constituição, ou própria Constituição. Né? O que se fala é que o artigo 64.1 trata de um controle de interpretação e o artigo 64.2 um controle de convencionalidade propriamente dito. Né? Quando a gente fala de um controle de convencionalidade, eu vou fazer um recurso extraordinário e aí eu falo de um controle de constitucionalidade, um controle de convencionalidade, porque eu entendo que os instrumentos internacionais têm status constitucional. E aí eu vou falar, olha, STF, essa lei ou esse fato viola a Constituição, mas viola também a Convenção Americana. O STF também tem que fazer esse controle de convencionalidade, porque a norma ratificada pelo Brasil, ela engloba e entra no bloco de constitucionalidade. Lembra que a gente falou isso no começo? Então, isso é uma aplicação concreta, né? O que eu quero dizer com isso? Quero dizer que o Judiciário... E aí, a partir do que compreendeu a corte, não só o judiciário, mas o legislativo e o executivo, tem que fazer controle de convencionalidade em todos os momentos. A gente tem que fazer controle de convencionalidade em todos os momentos. Né? Então, essa minha conduta é violadora de direitos humanos? Ela está de acordo com a Constituição? Ela está de acordo com os instrumentos internacionais de direitos humanos? Isso é um controle de convencionalidade. E aí, quando a gente fala de um controle propriamente dito, ou seja, é um controle feito pelo órgão final, o órgão jurisdicional que dá a última palavra sobre aquela temática. Né? Se a corte fala que violou, não vai ter mais nenhum outro órgão que vai recursar ou que tenha uma hierarquia sobre a corte interamericana. A natureza jurídica da opinião consultiva. Ela é uma jurisprudência, né? Que ela é emitida por um órgão jurisdicional. E aí entramos no ponto que há uma grande discussão. Eu compreendo que as opiniões consultivas são vinculantes tanto quanto as decisões nos casos contenciosos. E aí, voltando aos casos contenciosos, eu não falei ainda, mas falando dos casos contenciosos, a gente sabe que a jurisprudência da corte em casos contenciosos vinculam todos os estados, não só o estado parte daquele caso. Então, qual que é a diferença? O que quer dizer vincular uma coisa? Ele
ser auto-executável, ser executável por aquele estado. Então, é um caso... Vamos pensar no caso brasileiro. Favela Nova Brasília versus Brasil. A corte condenou o Brasil por violação dos direitos humanos e fez lá na sua condenação várias recomendações. Várias. As recomendações, as determinações, o dever de indenizar, o dever de criar um memorial às pessoas violadas, o dever de fazer com que os profissionais de saúde sejam treinados, dos profissionais de segurança sejam efetivamente treinados numa perspectiva de gênero, por exemplo, devem ser cumpridos pelo Brasil, porque o Brasil é o Estado violador daquele caso. No entanto, a fundamentação e a análise, ela vincula todos os Estados. Existe um princípio de direitos humanos que é o princípio da boa-fé. A partir do momento que um órgão jurisdicional emite opinião, e aí num caso contencioso ou consultivo sobre algum tema, o Estado depois não pode argumentar que violou aquele princípio de boa-fé. Porque ele já sabia, em outro caso, que aquilo era uma violação de direitos humanos, que aquilo configurava uma violação de direitos humanos. Então, quando a gente fala que a jurisprudência da corte, tanto contenciosa quanto consultiva, vincula, é nessa perspectiva. A própria corte, e aí com relação... Eu tô sendo confusa, gente? Não, tá tudo bem? Tá. A própria corte, quando trata das opiniões consultivas, ela não fala que as suas decisões são vinculantes, diferente das suas decisões contenciosas, tá? Então, quando a corte fala das suas decisões contenciosas, casos concretos, ela fala, olha, é dever de todos os estados... Tá? É dever não só do Estado executivo, mas é dever do legislativo e do judiciário também cumprir essa jurisprudência. Então, isso é tranquilo. Tá? Com relação às opiniões consultivas, a própria corte não reconhece que a sua jurisprudência é vinculante. A corte fala que as suas opiniões consultivas são parâmetros a serem seguidos pelo Estado. Que, se não seguidos, tiram dos Estados o princípio ou o argumento de violação por boa-fé. No entanto, eu compreendo que essas opiniões consultivas são, sim, vinculantes. Vinculantes nesta perspectiva. Na perspectiva de os estados submetem à jurisdição da corte. Ou seja, os estados espontaneamente, no exercício da sua função soberana, no seu exercício soberano, decide... de forma voluntária, porque a gente lembre-se que a jurisdição da corte não é obrigatória, mas exige e decide de forma voluntária se submeter à corte, certo? E aí a corte faz um exercício interpretativo de um artigo, ou de uma, né, emitindo uma opinião consultiva, ou seja, a corte já antecipou como julgará um caso concreto, se um caso concreto como esse chegar a ela. Lembrando também que, salvo se houver naquele estado ou em outro estado um entendimento mais protetivo, né, gente? Se houver uma proteção maior, ok, não tem problema. E aí, voltando, a corte fala, olha, sobre esse tema aqui, eu já estou emitindo uma consulta, uma opinião consultiva falando que essa lei, essa conduta ou esse artigo é violador de direitos humanos. Um Estado que submeteu à corte, se ele não cumprir aquela opinião consultiva numa perspectiva, se chegar um caso igual a desse, tiver um projeto de lei naquele Estado
que pretende regulamentar de forma diversa, se ele fizer contrariando essa decisão, esse caso pode ser levado à corte. A corte já está dando a letra, né? Do que como decidirá. Menos que aquilo não vai ser. Pode ser que se decida mais, de forma mais grave que aquilo, né? Mais protetiva ainda. Mas um parâmetro mínimo de interpretação. Certo? Então, quando eu falo que a opinião consultiva é vinculante, eu estou falando nesta perspectiva. Não estou falando que a opinião consultiva é um título executivo auto-executável dentro dos estados. Salvo nos casos do artigo 64.2, com relação ao próprio estado que fez a consulta. Ou seja, falaremos dela daqui a pouco. A opinião consultiva 24, que trata de identidades de gênero, casamento homoafetivo, direito ao nome, é uma consulta feita pelo estado da Costa Rica a partir de um projeto de lei daquele estado. A corte emitiu a opinião. Não pode o estado aprovar o projeto de lei que está em desrespeito daquela opinião. Vincula. Oi? Vincula. Nesses termos. Como que essa opinião vincula o Brasil? Que não fez a consulta. Né? Ela vincula porque é um parâmetro interpretativo. É uma jurisprudência internacional, porque ela é emitida através de um órgão jurisdicional que o Brasil se submeteu. Ou seja, qualquer lei, ato executivo ou decisão jurisprudencial que se decida de forma diversa aquilo pode ser compreendida como violadora de direitos humanos. Certo? Então, eu vou falar da função contenciosa e a gente conversa sobre as sanções, certo? Tá. A função contenciosa da corte é acionada apenas pela comissão. Então, o Estado não pode levar um caso individual para a corte. É violação de direito humano por parte do Estado, então também a corte não analisa violações por parte de particulares. O caso pode ter sido entre particulares, mas a análise é de violação sempre por parte do Estado. E a jurisprudência, a sua natureza jurídica é de jurisprudência, vinculante não só para o Estado parte do processo, mas para todos submetidos à jurisdição da corte. Bem, vamos às sanções. A efetivação da jurisprudência da Corte Interamericana, tanto a jurisprudência consultiva quanto a contenciosa, é um problema. É uma outra crítica que vem do Cansado Trindade, por exemplo. A única previsão legal, a única previsão que existe é com relação à jurisprudência contenciosa. Ou seja, com o descumprimento à jurisprudência consultiva não acarreta nenhuma sanção. O que pode acontecer? O país está violando o direito humano e pode vir a ser sancionado futuramente se o caso for levado ao sistema. Né? Com relação à jurisprudência contenciosa, a sanção é prevista só com relação ao Estado parte, ao Estado subjúdice. As sanções de obrigação de pagar, elas são auto-executáveis. Então, se executa da mesma forma que se executa a obrigação de pagar do Estado, aqui no país como precatório, né? Isso a gente falando dos deveres de indenizar, quando o Brasil é condenado.
Os outros, as outras condenações, outras determinações, a única previsão é que, se o país não cumpre, ele seria constrangido politicamente através de uma publicação por meio da Assembleia da OEA, o que nunca acontece. Então, essa é uma grande crítica, a não consequência, a falta de uma sanção concreta e aí, consequentemente, a não efetivação da jurisprudência da corte por diversos países. E aí, o Brasil é um deles. O Brasil, em regra, só cumpre algumas obrigações, normalmente. A de publicação da condenação, ele publica a condenação no Diário Oficial, então, normalmente isso ele faz. A de indenizar, normalmente ele indeniza, e só. Então, desde coisas muito simples, como construir um memorial àquelas vítimas, até coisas mais complexas, como reinterpretar a lei de anistia. O país não cumpre, não é costume do Brasil cumprir as decisões que o condenam violador de direitos humanos. Então, do mesmo maneira como o Brasil é contumaz em assinar e ratificar tratados, ele é contumaz em violar e contumaz em não cumprir condenações. Isso é um grande problema, se enfraquece o sistema. Porque há países que mudaram a sua forma de lidar com direitos humanos, como, por exemplo, a Colômbia, a própria Costa Rica, que criou, porque a Costa Rica, a corte na Costa Rica, que criou esse costume, inclusive, de consultar a corte sobre projetos de lei que pretende emitir no país. Ou a Colômbia, que tem tido a sua corte constitucional tem emitido decisões belíssimas de garantia de direitos humanos, muito na mesma perspectiva da corte, e outros países em que não mudou nada seu costume, a sua tradição, dos seus órgãos judiciais, e a gente falando especificamente do STF, quanto mais de juízes e juízas de primeira instância ou tribunais que sequer ouviram falar de decisões de corte e de instrumentos de direitos humanos. Lembremos que até pouquíssimo tempo atrás sequer caía direitos humanos no concurso da magistratura. Então, ainda como o direito é bem atrasado, a gente estuda aí na faculdade muitão direito civil e direito comercial e nada de direitos humanos, e os direitos humanos é a base de tudo isso, é como se ele fosse uma margem, um porta retrato de tudo que a gente trabalha dos outros direitos, porque uma norma de civil, uma norma de processo não pode ser violadora de direitos humanos, ou ela tem que ser interpretada ou aplicada nos termos do que os instrumentos ou a jurisprudência trata. Vamos ver como estamos de tempo. Tá tudo bem. Quer intervalo? Sim. Então ótimo, que aí depois a gente começa os casos concretos.